Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Márcio, autor do blog Diário de um Químico Digital. E agora vou comentar o exercício 19.40 da quarta lista de exercícios de teoria cinética dos gases de fusão e difusão. Então, nós vamos utilizar os valores do coeficiente de fusão do exercício anterior para determinar a que distância da posição original um átomo se movimenta em 1 segundo, se ele for o hélio ou se ele for o xenon. Então, a equação é esta aqui, raiz quadrada de 6 dt, substituo os coeficientes de difusão para 1 segundo de tempo, descubro que o hélio se desloca 2,250 centímetros em 1 segundo e o xenônio 0,66 centímetros, ou seja, uma distância bastante menor porque é uma partícula muito mais massiva e colide muito mais frequentemente.